tempo sem atirar com ela, então toda vez que eu vou fazer um novo disparo, alguma coisa, eu procuro fazer um tipo no meio do alvo, né? Esse daqui foi o primeiro, pegou acima, à esquerda, e esse foi o segundo. Aí eu fiquei meio preocupado, eu falei, caramba, meu, será que tá com algum problema? Ressecou, né? Já, eu acho que uns 4 meses que eu não pegava ela. E aí esse daqui foi o terceiro. E aí depois eu continuei. Quarto, quinto, aí veio sexto, sétimo, fiz assim. Isso daí é 25 metros. Tá bem legal. Bem legal mesmo. Olha aí. O teste que eu fiz, né, foi com o chumbo Jumbo. Esse aqui, ó, de 15,89, que não é o melhor para ela. O melhor para ela é esse aqui, ó. Esses daqui são os melhores. Mas como eu tenho bastante desse dali e eu tô apenas brincando, resolvi usar eles aqui para tirar a poeira um pouco.